Lá vem a professora com arte nua e crua, o julgamento de Cambises. Entre os escritos de Heródoto, o pai da história, encontra-se um texto sobre a sentença que o rei persa Cambises determinou ao Supremo Juiz Cisamines, que se corrompeu ao vender um veredito injusto. Ao saber do ato corrupto, o rei mandou cortar a garganta do Cisamines e esfolar sua pele, que foi colocada sobre a cadeira do juiz. Também nomeou o filho do Cisamines para ocupar o seu lugar. Lembrando aonde estaria sentado quando proferisse uma sentença. Essa temática antiga foi muito popular nos Países Baixos no séculos XV e XVI, assim como outras pinturas com mensagens moralizantes que representavam vícios ou virtudes e convidavam os espectadores a refletir sobre questões éticas, sociais e morais. Um dos trabalhos mais impressionantes desse período foi o Díptico, porque tem duas partes. Pintado por encomenda do Conselho Municipal de Bruges, por Gerhard Davi, o artista representou a história relatada por Heródoto como se fosse uma história em quadrinhos e utilizou o rosto dos seus contemporâneos nas imagens. Na primeira parte do díptico, a gente vê ao fundo o juiz recebendo o suborno. No primeiro plano, ele está sendo retirado da sua cadeira, que está forrada com tecido preto para lembrar o luto. A cadeira é adornada com putes que são pequenos anjos ou bebês bem gordinhos, sempre nus, e eles estão aí segurando uma guirlanda, símbolo da riqueza da cidade. E no alto à esquerda, um put é disciplinado com palmadas. Vejam a mensagem da imagem. Só que o final do juiz foi bem mais doloroso. Na iconografia, o cão é símbolo de fidelidade e Gerard Davi representou um dos animais altivo e solene, enquanto o outro lambe suas partes pudendas numa alegoria ao ato desprezível do juiz. Para pintar Cisamines, o artista utilizou como modelo os traços de um juiz da sua cidade que havia sido decapitado anos antes por causa de corrupção. E ao fundo ele também pintou a igreja onde esse homem havia sido sepultado, tudo para lembrar as pessoas numa forte mensagem moralizante. Como a gente pode ver também a pintura do Davi é detalhista, com atenção meticulosa aos detalhes e as texturas realistas. Isso é bastante típico então da arte flamenga. Na segunda parte do díptico, somos impactados por uma cena horrenda do martírio do corrupto, que é esfolado vivo. Lembrando que no texto original o rei mandou cortar a garganta antes de tirar a pele, veja que a imagem aí foi bem mais cruel. O manto desse homem, que é símbolo da sua autoridade, simplesmente está jogado no chão. Como um trapo. A cena, apesar de tudo, é fria, os carrascos parecem calmos e executam sua tarefa como autômatos. Ao fundo, os espectadores e o filho do juiz, que agora ocupa a macabra cadeira coberta com a pele do seu pai. Dizem que ele nunca se corrompeu e nunca proferiu uma sentença injusta. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem seu like. Inscrevam-se no canal, um abraço, que lá vai a professora!